Oi gente, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui pro nosso canal e hoje eu gravei a minha rotina como dona de casa e vim mostrar para vocês como são os perrengues, né? Da vida real da cidadã brasileira que mora na roça, trabalhadora rural. O que já era complicado, esses dias tá sendo ainda mais pior, porque a internet daqui não tá valendo pelanca nenhuma, então tá cada vez mais difícil de estar tá postando o vídeo. Primeira coisa que eu faço, obviamente, é fazer um café, né, menina? Porque. Já, já acontece essas treinheira tudo na minha vida? Se faltar o café também, mulher, pra acabar de completar, eu já vou ficando meio maluca das ideias. Então é isso. Fiz um cafezinho, milagrosamente hoje tô tomando café na xícara, né? Porque quando veio eu tomando café na xícara, assim, menina, pode saber que o negócio aqui não tá fácil não, viu? <laughs> Depois de tomar meu belo do meu cafezinho, eu fui aqui organizar minha cama, né, milagrosamente. Aí aqui é eu já tava dando uma organizada nas coisas e tudo mais. Percebi agora que esse vestido é um pouco transparente. Um pouco não, mulher. Me arrependi amargamente. E, e tipo assim, eu não poderia, né, Coisa outro vídeo, né, com outro vestido. Porque eu já tinha gravado outro estreia aí, então eu fui perceber agora que o trem é transparente Mas é assim mesmo né minha gente agora eu fui aqui dobrando essa coberta né esse cobredom aqui para poder deixar tudo organizadinho porque dizem assim nossa dizem que se arrumar a cama logo pela manhã é, as coisas dá tudo certo né não funcionou hoje, não, querida. Não funcionou, queridas, e queridas. Talvez seja assim, né? Talvez eu esteja fazendo errado. Talvez você tenha que pegar e já levanta, já vai logo arrumando a cama, né? Quando você coloca o pé no chão, você já arruma a sua cama logo pra o dia fluir bem, dar tudo certo, né? O restante do dia. Porque aqui comigo é assim. Para mim arrumar minha cama, eu só arrumo depois que eu tomo meu golo, meu golo de café. E às vezes eu nem arrumo, né? Deixo ela ir até a noite e às vezes eu arrumo a noite pra quê? Que sentido faz você arrumar a cama à noite, Gabriela? Não sei, entendeu? Só que eu faço isso às vezes. Aí não adianta nada, Aí depois de alguns minutos tem que deitar novamente, dormir e bagunça tudo. Então, é, tem que... É uma é... É questão de costume, né, mulher? Se você já se acostuma a levantar e já arrumar sua cama, parabéns. Aí eu também tenho que pegar esse costume, mas por enquanto, né, não fiz isso ainda. Aí agora eu já organizei a cama aqui, tava dobrando essas roupas também que eu tinha lavado, né, pra eu deixar tudo plinto do clean também, porque senão depois, mulher... Eu não dobro e fica aquele montoeiro, né? Um monte de everest de roupa. Então é isso. Eu organizei tudo ali, né? Tudo maravilhoso. E agora eu já tava aqui lavando as louças, ó. Nossa, tá tão pouquinha. Ô, oh, minha filha, é porque você não viu a pia do jeito que tava aqui na mulher? Eu lavei um montoeiro gigantesco de louça, mas a pelanca do celular não gravou. Tipo assim, ele mostra que tá gravando o um negócio, só que aí depois quando você vai ver, não gravou, foi nada. Eu já tô. Já diversas vezes eu pensei em lascar esse celular na parede, assim, quando eu passo essas raivas de ter gravado um trem, quando eu olho não ter gravado. Aí, é, eu não sei o que acontece com esse celular. Aí eu já tô vendo que eu tenho que trocar novamente, né, meu povo? Porque não tá dando certo esse negócio, não. Não tá dando certo. Enfim, aí eu lavei, né, a louça todinha. Agora eu tava lavando aqui a pia, ó, lavando esse negócio aí da tá minha cerâmica, né? Pra deixar tudo clean, tudo clean aqui, né, menina? Pra iniciar o dia bem, né, querida? Queridas e queridos. Muitas vezes, assim, eu já entendi algumas coisas que acontecem na minha vida que talvez seja um sinal pra eu me cascar fora, né? Só que aí, às vezes, eu penso assim, não, talvez não seja isso aí e tudo mais. Aí eu continuo tentando, né? Lutando aí. Mas é a vida, né, gente? Não é um morango a vida, né, do cristão? Enfim. Sim. Pelo menos já fiz o básico e foi fazer meu cafezinho, armar minha cama e agora já lavei a louça também. Vou dar uma limpada na cozinha, passar uma vassoura na casa para deixar tudo organizado aqui também, né, mulher? É tipo assim, aí eu edito o vídeo e tudo mais, aí eu tenho que sair para poder tentar achar um lugar para poder postar, porque a internet aqui não tá dando certo. Então, tipo assim, já tô fazendo esse vídeo aqui, aproveitando para gravar os perrengues que eu passo pra quando eu vou postar um vídeo, que já tá editado e tudo mais, aí a gente só volta a postar mesmo, entendeu? Aí aqui não tá dando, eu já coloquei, o vídeo tava enviando nesse momento que eu tava fazendo esse outro vídeo aqui. Porém, ainda tava em 1%. Que não sai, sabe assim? Demora 3 anos. Aí aqui já tava fazendo o um almoço também para nós. Ele tava fazendo um arrozinho ali naquela panela. Não sei se com vocês é assim, mas eu demoro três décadas para poder acender uma boca do fogão gastando gás ou arroz Por roi. que você é assim, Gabriel? Eu não sei. Parece que eu tenho medo, sabe assim, quando eu vou riscar o isqueiro. Eu fico com medo de queimar meu dedo, aí pega e não dá certo. Aí eu vim pra esse lado aqui deu certo agora, mulher. Agora eu vou fazer o almoço, né? Já tava fazendo um arrozinho aí. E esqueci que não tinha feijão cozido. A minha salvação é que às vezes eu guardo uma panela com feijão, feijão já temperado dentro da geladeira. Quando eu vou olhar, é a minha salvação, sabe assim? Quando eu olho lá, tá a panela lá que eu coloquei o feijão temperado lá dentro. E aí eu não tinha cozinhado, então. E vai ser esse daí mesmo, um restinho que tinha na geladeira, menina. Fui colocando o óleo ali na panela, o arroz já tava aí no grale. Vou fazer o quê? Carne, músculo, né, minha gente? Pra gente poder comer aqui hoje. Um almoçozinho bem rápido, simples, prático, né? Que eu sempre faço Pisei o alho aí nesse pilãozinho Aí aqui agora eu tava lascando mesmo de tempero na panela para poder fazer o músculo, né mulher? E, e é isso, ó Coloquei alho ali Agora eu vim com o restante dos outros temperinhos Que eu também gosto de colocar na carne, né? Que tudo quanto é treino eu lasco tempero Menos no arroz o, A única coisa que eu só uso alho e sal pra poder fazer É o arroz, né? Que eu gosto do arroz bem branquinho, enfim Agora eu tava ali cortando as cebolas e tudo mais, né? Pra poder deixar o negócio bem temperadinho O pimentão também e pronto, menina. Agora eu só pegar aqui a carne, né, ó. Deu uma refogada nesse negócio aí pra, pra carne ficar bem maravilhosa, né? Agora eu fui colocando, ó, músculo. Eu amo músculo, não sei se vocês gostam, mas eu sou simplesmente apaixonada por músculo. É bom demais dar conta, né? Essa carne maravilhosa. E é isso, minha gente. Agora eu fui colocando mais água aqui no arroz. Ó. Tudo muito simples, né? Muito assim, nada muito elaborado, assim. E é no almoço eu gosto de fazer assim mesmo. Um arrozinho, uma carninha, um feijãozinho, uma salada, né? Essas coisinhas assim, né, meu povo, pra gente poder comer. Aí pronto, o músculo já tava temperadinho aqui, só deixar refogar aí, né. E agora, minha gente, eu decidi que ia fazer uma farofa de cebola. Não sei se vocês gostam, não sei se vocês já comeram, mas eu amo. Quando é farofa de cenoura, farofa de cebola, eu gosto bastante. Só que nesse momento, eu coloquei o tempero nessa panela aí, pensando que tinha um feijão, né, minha gente, cozido. Só que não tinha. Aí eu peguei, improvisei como o tempero já tava na panela, eu peguei e lasquei cebola aí e vou fazer uma farofa. Só para mim mesmo, porque o povo dessa casa não come. E aí, só tinha aquele restinho de feijão lá na panela, como eu falei pra vocês, coloquei para esquentar. E esse foi nosso almocinho, minha gente, ó, entendeu? Bom demais da conta, né? Simplesinho. E é isso. Aqui eu já estava indo para a luta, para a batalha, com uma laranja na mão, tá vendo? O sol escaldante, menina, e eu saindo com as crianças. Mulher, pensa num, num negócio assim que o sol tava quente, muita poeira, muito pó. E assim eu falei: Deus nos ajude, né, queridas e queridos? Bora lá. Fui subindo aqui, minha gente, senti lá, lá na outra chácara, entendeu? Que é bem longe, você tem que subir uma ladeira e tudo mais. Aí eu tava indo com as crianças a pé. O antes já tinha ido no trator, aí eu decidi ir a pé para poder postar esse vídeo, minha gente. As crianças estavam lá tirando o caju. Ficou eu e o xerife aqui na sombra, esperando elas pegar os caju lá, né? E aí ficamos aqui esperando, minha gente. que as meninas viu o pé de caju, endoidou pra poder ir lá pegar. Eu fiquei aqui, né, querida? Eu e o xerife, que nós não é besta nem nada, ficamos na sombra, né? Porque eu não sou nem doida de ficar no sol pelando de quente uma hora dessa, esperando, né? As crianças pegar a caju. Um nem pode comer agora também, né? Porque se comer, fica dando a garganta. Eles pegaram aí, ó, os cajuzinhos, né? Tudo vermelhinho. Vão de da conta, chega lá em casa, coloca na água, espera um, um pouco, né? Depois chupa os cajuzinhos. Enfim, depois que elas pegaram o caju, a gente foi subindo mais. E, e aqui tem muito pé de caju, entendeu, minha gente? Desse lado, do outro lado também tem um monte de pé de cajuzinho desses vermelhos. E é uma delícia. Tem muito pé de piqui aqui também, ó. Aqui em cima. Todo ano tem muito piqui pra tá pegando. Eu não pego, não, muitas vezes, não, sabe, minha gente? que às vezes... É muito difícil de eu vir aqui em cima, mas aí quando eu vou uma vez ou outra pegar um piquezinho, aí quando tem também é aquele negócio, esqueci o nome, aquela fruta lá, amarelinha. Essas frutas mesmo que dá no cerrado, assim, naturalmente, né? Que nasce no cerrado do Goiás, né, meu povo? É isso, tem muito aqui em cima. Aí agora eu tô subindo aqui essa ladeira, depois de 1.500 anos que eu não venho aqui, tô vindo para poder postar o vídeo, que às vezes eu vou num morro que tem bem perto da casa, outras vezes eu vou em outros lugares, entendeu? Só que o sinal tá muito ruim. Tanto o sinal de telefone, de rede de dados tá péssimo em tudo quanto é lugar. Na cidade, aqui também tá muito ruim. E o sinal de internet também tá péssimo. Acredito que seja por conta do, da fumaçona, né? Que tomou conta esses dias em todos os lugares aí. Atrapalhou o sinal de tudo. Aí, tá dificultando a minha vida, né? De blogueira da roça, né, minha gente? Mas fazer o quê? Bora lá, né? É, matando um leão por dia. E é desse modelo. Aqui eu já tava quase chegando e eu ia ficar ali naquela casa. Esse, esse outro lado aqui também, ó. Do outro lado da estrada, ainda é do mesmo dono da fazenda. Que ele tem duas chácaras aqui, entendeu? Aí, ó. As crianças já estavam lá de novo, pegando de novo caju, minha gente. Pegou mais caju aí, ó. Entendeu? E é isso. Aí eu fiquei esperando aqui na sombra novamente com o xerife. Aí aqui já tô quase chegando lá na casa, né? E vou ficar lá até o vídeo ser postado. Entendeu, minha gente? Lá na minha casa, na cidade, que é a casa que tá em obra, o sinal é maravilhoso, entendeu? O sinal das, de rede de dados é maravilhoso. O vídeo vai rapidinho. Aqui, como é na roça, né, no meio dos matos, tudo é mais difícil. O sinal é, é mais complicado e esses dias tá cada vez mais pior. Então, agora vocês fiquem aí, né, com a minha luta, minha batalha de todos os dias. É desse modelo, minha gente, que tá sendo para poder estar postando um vídeo aqui, entendeu? E é isso, meu povo. Aí, agora eu fui seguindo até chegar na casa que já tá bem ali. Essa casa aqui, gente, é aquela casa que tá abandonada, que eu mostrei para vocês antes, né? Que eu falei até assim, nossa, se é, tiver que fazer uma reforma na casa de baixo, que é a casa que a gente tá morando... A gente vai ter que ficar nessa casa aqui, né? O dono da fazenda vai ter que dar uma ajeitada nela pra gente poder ficar aqui enquanto é, faz a obra na casa de baixo lá pra depois a gente voltar. Porém, isso é uma coisa né, que está fora de cogitação, né? Acho que nunca vai acontecer, né? Na face da terra, talvez aconteça. Mas né? acredito que não seja tão cedo assim. Enfim, é isso, meu povo. Aí tava aqui eu, as crianças e o xerife já chegando aqui, ó. Vocês podem ver que a cancela é do mesmo jeito da cancela lá de baixo, né? Da porteira lá de baixo da outra casa. Porque aqui é do mesmo dono, estão vendo? E é isso, aí o Anjo já foi chegando aqui também contratou, Ele trouxe uma garrafa de água que não é doce, essa água que estava congelada. Aí ele misturou com a outra ali, porque, menina, nós estamos sem água até para beber nesse dia aqui. esse era o único restinho de água que tinha, entendeu? Que a gente estava dividindo para poder tomar. E tava o dia todo só com esse restinho de água aí, a gente tomando bem pouquinho, tentando regrar, entendeu? Porque a gente não tem água para beber aqui na fazenda, como vocês sabem, né? Nessa sequidão tremenda, só tem água mesmo salobra. E aí a gente estava tomando desse jeito, menina. Cheguei aqui na casa, né? Pelo menos eu tava na sombra, né, mulher? Aí o dono da fazenda tinha levado os galões de água para encher. E ele não trouxe no mesmo dia. E aí ia trazer nesse dia aqui à tarde, entendeu? A gente ficou esperando pra ver se ele ia trazer. Aí eu tava aqui na, na casa dele, ó, entendeu? Nessa casa aqui, ó. Aí. Pelo menos tava na sombra, né? Eu não tava no sol pelando de quente. Aí o vídeo foi subindo, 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 né? Devagarzinho. Tr 30 anos depois, né? Aí eu fui descer, minha gente. Porque o celular descarregou e o vídeo não tinha terminado de enviar ainda. Aí não ia, não ia adiantar nada, porque não tem energia aí na casa, né? Então eu falei assim, vou cascar fora, né? Porque eu vou ficar aqui sem assim, o celular descarregado, não adianta do pelanca nenhuma. Chegar lá eu tento, né? É, ver o que que faz pra poder ir o resto do vídeo. Ia demorar três anos. Mas tudo bem, né, minha gente? São coisas assim que não dá pra controlar realmente, né? A gente faz o que pode, enfim. Fui descendo aqui, ó. Eu e as crianças, né, descendo a ladeira agora para poder ir para casa. Aí, aqui enquanto eu tava descendo, depois que eu chegasse lá em casa, eu ia colocar o celular pra carregar e ia tentar ver se terminava de enviar o vídeo por lá mesmo. Ia demorar, né, três décadas, mas ia continuar enviando, né, do ponto que parou aqui em cima. Aí távamos indo aí, né, com o único restinho de água que a gente tinha, né. Nossa! Olha só, eles estão no deserto do Saara. Não tem água. Levando somente uma garrafa de água com uma pedra de gelo dentro e nem é doce a água. Mas tudo bem, né, minha gente? Em tudo dá e graças. Aí tava eu e aqui as crianças quase chegando já, ó. Aqui só descer essa ladeira virou já chegou na nossa humilde residência. E é isso, minha gente. Aí, é, quando a gente chegou em casa, aí a gente tava com visita, né? A irmã do antes veio aqui com o marido dela. E aí eu fui fazer um lanche aqui, né? Fui fazer o quê? O pão de queijo que não tem queijo, né? Eu coloquei aqui o leite, ó, com óleo no polvilho também e já tinha colocado o sal. Agora só depois de mexer Deixar esfriar, depois colocar os ovos, né, mulher? E fazer o pão de queijo que não vai queijo. Eu revolucionei. Eu revolucionei o pão de queijo, gente. Que agora as pessoas de padaria podem fazer um pão de queijo que não vai queijo. E os clientes serão enganados. Entendeu? E vão dizer assim: nossa, pão de queijo maravilhoso. Mal sabem eles que não vai queijo. Entendeu? E é isso. Aí fui colocando aqui os ovos depois, né? Aí as crianças já montou tudo em cima de mim aqui, tanto as minhas filhas como as, as, a minha sobrinha querem ajudar. Eu, falei, eu deixei pegar aí os bolinhos de trem aí e colocar, mas eles não tava sabendo fazer nada, já estava perdendo a paciência. Aí eu, entendeu, colocando os pão de queijo vai tudo mal acabado e eu tentando ensinar e foi ficando desse jeito aí, entendeu? Mas tudo bem, que depois ele cresce e fica bem bonitão. Aí que aconteceu, eles foram embora nem com medo do pão de queijo nem nada, não deu tempo de assar o negócio. Aí nós comeu tudo. Aí né? agora aqui eu falei assim: amanhã, né, eu vou ter que lanchar. Então, vou fazer um bolinho de chocolate. O que, é que eu fiz? Fui pegando aqui os ovos, colocando nessa vasilha. E assim, gente: esse bolo de chocolate é muito fácil de fazer. Três ovos, aí vem uma xícara de açúcar, né? Eu sempre faço esse bolo de chocolate de um jeito com água morna. Só que dessa vez eu resolvi colocar café, né? Que me dera a dica, eu vou colocar pra ver como ia ficar. Aí eu coloquei aí uma xícara de açúcar, três ovos. Agora eu tava colocando aqui, ó: meia xícara de óleo. E aí, mulher: agora é só misturar esse negócio aqui. Depois eu venho com farinha de trigo, chocolate e a xícara de café. Vamos ver se o negócio fica bom mesmo, né, menina? Só que assim, é, eu tava afim de comer um negócio, como é que fala? Eu vou explicar pra vocês. Um bolo de chocolate bem úmido, bem molhadinho, assim, sabe? Assim, com a calda. Então era o que eu ia fazer hoje. Eu já tinha lavado a louça e, e limpar esses trem aqui, tudo. E, e me, me dá uma raiva quando eu limpo as coisas e respinga trenheira nos negócios. Por isso que eu tava limpando aí. Pingou óleo, né, nos trem aí. Aí eu já passei o paninho e não adianta nada, né? Depois eu sujar tudo de novo. Aí eu fui batendo aqui, né? O ovo com o óleo e o açúcar. Aí bati bem. Depois eu vim com duas xícaras de farinha de trigo e depois só vim com uma xícara de chocolate em pó. Esse bolo de chocolate aqui, menina, não tem erro não. Ele fica uma delícia, uma delícia mesmo, maravilhoso. Aí dessa vez eu vou colocar café, né? Para ver como é que vai ficar. Essa xícara aqui é de 200 ml, entendeu? Então eu coloquei aí uma xícara de açúcar, meia xícara de óleo. Três ovos, bati, depois eu vim com duas xícaras de farinha de trigo, joguei aí dentro. Agora eu tava vindo com uma xícara só de chocolate em pó. Esse chocolate aqui, gente, ele é 30%. Eu gosto mais do outro de 50%, como eu já falei aqui 300 vezes, né? Mas eu usei esse daqui mesmo, tá bom demais na conta. E é isso, minha gente. Agora eu coloquei aí, ó, uma xícara de chocolate, né? Tem que raspar aqui a xícara, porque pra não deixar nenhum nada aqui dentro, que, né? Desperdício não. Não pode ter desperdício, tá, queridos e é queridas? Aí agora eu fui misturando aqui o negócio, né? e resolvi colocar o café, como eu falei para vocês, né? Vamos ver se vai prestar esse trem. Se não prestar, mulher, eu se não prestar, querida, que você que me deu a dica aí, deu de colocar café nesse negócio aqui, depois se não valer pelanca nenhuma, eu vou tacar esse bolo, essa massa de bolo bem na sua cabeça. Mas já adianto, tá bom, minha gente, que eu só falei isso mesmo para poder, né, intimidar, intimidar as pessoas para vocês verem como eu sou uma pessoa muito coisada. Mas na verdade, gente, fica maravilhoso. Realmente fica muito bom, entendeu? Pode fazer sem medo que fica uma delícia, tá? Só tava brincando mesmo, tá bom? Fica bom demais. Muito obrigado pela dica, que me deu a dica aí de colocar o café. Maravilhoso, eu sempre colocava água morna, mas agora eu coloquei o café. E vou fazer sempre assim agora, tá, queridas e queridos? Vou fazer sempre assim, tá? Essa receita maravilhosa. Pronto, fui misturando aqui tudo, né? Agora, é, mexendo bem, pra depois, por último, vir com o fermento e levar pra assar, menina. Aí depois eu vou fazer uma calda, jogar por cima do bolo, né? Pra ficar tudo de bom. Aqui, como vocês perceberam, já é um finzinho de tarde, tá quase escurecendo, entendeu, minha gente? Aí eu tava fazendo esse bolo pra gente poder lanchar amanhã. Fui batendo bem, né, esse negócio aqui, pra depois, né, jogar dentro da forma e levar pra assar, né, mina? E é isso, ó. Não tem segredo. Muito bom, bom de a ó. Ficou desse jeito. E com o café, assim, quente, é, é o ânus, não pode nem sonhar, né? Que eu peguei uma xícara cheinha de café. E esse café aí ele fez pra ele ficar tomando na tarde todinha, entendeu? Que pensa no homem que toma café. Coloquei uma tampa de fermento, né, que é uma colher, esse negócio aí. Então, coloquei uma tampa de fermento. Aí, eu, eu peguei uma xícara cheona, gente, de café. Espero que o antes não sinta falta, né, porque o homem é viciado demais no café. Toma café a tarde todinha, minha gente. Mas é isso. Aí, coloquei o fermento. Agora, eu fui misturando assim, bem delicadamente, como vocês estão vendo, né, que eu sou uma pessoa muito delicada. Aí, a Maria Vitória untou e enfariou essa forma aí para mim. E eu coloquei assim, ó, entendeu? A massa toda aí na forma. Aí depois eu vou fazer o recheio, jogar por cima, ficar bom demais a conta, né, Maravigold? E é isso, mulher. Bolinho de chocolate pra nós poder lanchar amanhã. Ai, ai, que maravilha. Olha como é que ficou. Ficou bom demais, gente, ó. E é isso. Levei pro forno ali, né? Coloquei. Tudo pronto, tudo clean, tudo Maravigold. Que ela tinha uma vasinha aqui que a gente queria deixar o vermelho fechar ver. É isso. Aí, como eu tava muito triste, que não tava dando certo portal o vídeo, o homem trouxe um x pra mim, falando que era um presente, sabe assim? Um presente que ele trouxe para mim disse que era uma surpresa quando eu vou olhei machixe. Eu falei, gente, que bela surpresa. Ai, bom, maravilha. Obrigado, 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 obrigado. Gente, eu tava muito nervosa, muito irritada, porque tipo assim, quando eu subi aquela ladeira todinha, né, no sol escaldante de quente, sem água, entendeu? Eu tava muito irritada porque não tinha água aqui na fazenda pra gente beber. E aí eu subi aquela ladeira, cheguei lá na casa, fui tentar postar o vídeo e tudo mais, não tava dando certo pelanca nenhuma, o celular descarregou. Eu tava muito nervosa, entendeu? Muito estressada hoje. Aí o ants vem com três machistas me dando dizendo que é um presente, uma surpresa pra mim. Tudo bem, querido, que vale a intenção, muito obrigada, tá bom, por esses negócios aí, valeu, e é isso, aqui eu já tava fazendo a calda, o que eu coloquei aqui? Coloquei chocolate, açúcar e leite em pó, coloquei água, agora tava misturando, né, no fogo aí, pra poder engrossar essa calda aqui e depois jogar por cima do bolo, entendeu, mulher? O bolo já tá assado, ficou maravilhoso demais da conta, né? E o café deu um toque muito especial no bolo, que ficou com um, um, um gosto bem mais marcante, né? Ficou maravilhoso. Aí aqui eu cortei o bolo assim, ó, entendeu? Aí depois eu fui furando ele todinho pra calda entrar, né? Vem direitinho nesse bolo, que eu quero um bolo muito molhadinho com calda, né, minha gente? Tava doida pra poder comer um bolo assim já tem tempo. Aí eu fui mexendo aqui a calda até ela engrossar, entendeu? Para depois eu jogar por cima do bolo. Aí, ela deu uma engrossada, ó, entendeu? Gente, aqui é só o leitinho, em pó, como eu falei pra vocês, chocolate e açúcar. Aí pronto. Joguei a calda depois que tava bem grossa por cima aí, ó, entendeu? E é isso, espalhei bem pra essa calda penetrar nesse bolo. Nossa, aí eu joguei é, coco ralado por cima pra poder dar o um toque final, entendeu, minha gente? Que, ah, pra quê? Pra, porque que assim? Uai, lasquei coco ralado em cima aí, aí pronto. Assim, nossa, pro café da manhã nada, comer é quente mesmo esse negócio, entendeu? Que minha vontade tava demais de comer um bolo assim. E é isso, se sobrar a gente lancha amanhã cedo. <laughs> Bom, gente, então foi isso, né? Agora eu vou encerrar o vídeo e não deu para postar porque é, a internet aqui, né? A internet aqui não tá valendo pelanca nenhuma, só para assistir filme é ótima, maravilhosa, né? A televisão roda que é uma beleza. Agora, para poder enviar um vídeo, é uma humilhação que tem que passar. Aí tem que subir morro, desce morro, Sobe ladeira, desce ladeira, vai num canto, vai em outro para ver se acha sin sinal para poder tentar postar um vídeo. E uh, aí, é... até a televisão ali parou agora, ó, fica rodando, aí depois volta um pouquinho, aí passa o filme e tudo mais, a internet tá péssima, nunca foi boa assim, né, pra poder enviar vídeo, e agora tá pior, aí, gente, é isso, né, é, uma, é luta em cima de batalha, né, pra poder ver se consegue, é... postar os vídeos, né, as coisas. E é isso, minha gente, né? Aí agora eu já tomei banho, tô aqui, já jantei. E agora é 9h51 da noite. Aí eu vou encerrar esse vídeo aqui. Vou ver se eu consigo postar esse vídeo aqui amanhã, né? Meio-dia. E é isso, minha gente. Esse foi o vídeo, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!